Bom dia a todos. Parece-me que já cumprimentei todos. Já todos têm um boletim para acompanharem, se quiserem tomar alguma nota. Podem, entretanto, abrir as suas Bíblias em Atos, o livro de Atos dos Apóstolos, capítulo número 2. Temos estado a pensar sobre partilhar a mensagem. E, portanto, já vimos três estilos ou três formas de partilha da mensagem. Hoje vamos ver mais um outro estilo de apresentar o Evangelho. E depois ainda teremos mais um. Entretanto, agora no próximo fim de semana, desloco-me eu e o pastor Carlos à Graciosa, como está aí no boletim, portanto, orem por isso também. Entretanto, nesse mesmo domingo, a celebração é dirigida pela classe dos júniores adolescentes. Depois teremos então essa última mensagem sobre este tema. E depois, se não estou em erro, a celebração é dirigida pela classe das crianças, parece-me, que acho que é o dia 13, não estou em erro. Depois temos Páscoa, portanto temos aí uma série depois de eventos fora do habitual. Mas, entretanto, aquilo que já vimos e que já tivemos aqui a pensar nestes últimos três domingos, falámos sobre maneiras diferentes de apresentar o Evangelho, estilos diferentes. Vimos um inicialmente que, se bem se recordam, era o da argumentação, com Paulo. Não poderia ser outro a ideia de apresentar argumentos lógicos, racionais, de debate, de diálogo com os seus ouvintes em relação ao Evangelho. E, portanto, Paulo era exímio neste estilo, nesta técnica de apresentar, e vimos a forma como ele fez isso quando esteve em Atenas, no Areópago. Depois disso, falámos sobre um outro estilo interpessoal, que é a ideia de estabelecer relacionamentos com outras pessoas e, através desses relacionamentos, mostrar a presença de Jesus na nossa vida a essas outras pessoas. E o caso que referimos foi o caso de Mateus, ou Levi, porque Jesus, a certa altura, diz que Jesus o chama para segui-lo, e logo de imediato a primeira coisa que ele pensa é fazer uma grande jantarada, um grande banquete, leva os seus amigos todas aquelas pessoas com quem ele tinha contacto, levou-os para essa refeição, e portanto foi uma forma de mostrar àquelas pessoas que agora havia uma diferença na sua vida, e essa diferença era a presença do Salvador, a presença de Jesus. Na semana passada falámos sobre um outro estilo. Recordam-se qual foi o estilo? Qual foi o estilo de que falámos na semana passada? Hã? Testemunho pessoal, exatamente. E o exemplo, ou o personagem que lemos foi sobre quem? O homem cego, exatamente. Uma das suas frases, ele tem várias frases ao longo do episódio que vimos no Evangelho de João, tem vários momentos importantes. Ele próprio também faz, a certa altura, uma certa argumentação sobre se Jesus seria ou não enviado de Deus, a dizer que desde o princípio do tempo não havia quem fizesse aquele tipo de sinais, portanto, se ele fazia, necessariamente seria alguém da parte de Deus. Mas há um momento em que ele ainda não tomou a sua decisão de reconhecer Jesus como Salvador, mas que já diz com muita clareza e muita simplicidade o quê? Recordam-se? Uma coisa. Bem, eu não sei se ele era pecador, se não era, mas uma coisa eu sei. Eu era cego e agora vejo. Portanto, alguma coisa diferente ele fez na minha vida. E basicamente a ideia sobre a qual refletimos em relação ao testemunho pessoal é que é exatamente isto. É dizermos às pessoas o que é que Jesus fez na nossa vida. É o nosso testemunho, a nossa própria experiência de transformação daquilo que Deus fez em nós. Ora bem, aquilo que hoje vamos tentar considerar será um estilo, eu diria, sensível, um estilo que não será para todas as circunstâncias, que é o da confrontação. Ou seja, o que é a ideia de confrontação? Confrontação é a ideia de expor, de denunciar, de apontar o que está mal, o que está errado. E talvez também não poderíamos pensar noutra pessoa senão Pedro. Aliás, a confrontação, podíamos dizer, que era a imagem de marca do apóstolo Pedro. Aliás, se agora quando terminarmos o estudo do João,
no Evangelho, no, na Escola Bíblica Dominical, vamos começar, talvez não logo de imediato, mas iremos começar em breve, o estudo do livro de Atos. E vamos ver que pelo menos os primeiros 9 capítulos do livro de Atos têm muitos discursos de Pedro. E em cada um desses discursos, ele opta por este estilo de confrontação, de dizer vocês fizeram isto, vocês fizeram aquilo, ou seja, de denunciar, de deixar muito claro o que é que tinha acontecido e qual era o mal e qual era o erro que estava por trás. Por isso eu digo que isto é um estilo muito sensível, muito delicado, e não é em qualquer circunstância nem qualquer pessoa que o usa. No próprio Novo Testamento não vemos muitas circunstâncias em que isto acontece, salvo o caso de Jesus, mas era Jesus que conhecia os corações das pessoas, conhecia com quem estava a falar e apontava e colocava, como se costuma dizer, colocava o dedo na ferida. Sabe o que é que essa expressão quer dizer? Colocar o dedo na ferida. Colocar no ponto onde dói. Identificar exatamente o que é que está mal. Mas era Jesus. A maior parte das situações que nós temos deste estilo de confrontação, apresentar o Evangelho desta forma, quase todos eles são, por exemplo, protagonizados em Atos por Pedro. O que tinha naturalmente também a ver com a sua personalidade, com a sua maneira de ser e com as circunstâncias que ele estava a viver. Mas ainda assim há elementos deste estilo de confrontação que nós podemos usar para a forma como partilhamos o Evangelho e que eu penso que podem ser úteis. Portanto, já devem ter as vossas Bíblias abertas em Atos capítulo 2 e vamos ler um trecho, digamos assim, deste capítulo que começa no versículo 14. Portanto, no versículo 14, o que é que já aconteceu? Já aconteceu que os discípulos estavam reunidos e desceu sobre eles o Espírito Santo. No dia de Pentecostes estavam todos reunidos, desceu sobre eles o Espírito Santo. Com base nessa ação, motivados e levados pela ação do Espírito, começam a pregar e começam a pregar de uma forma extraordinária. Cada um a pregar em línguas diferentes, em línguas que não conheciam, em línguas que não tinham aprendido. De tal forma é essa pregação do Evangelho que outras pessoas que estavam em Jerusalém naquela altura, tinham vindo para a festa de Pentecostes, os imigrantes tinham vindo do Canadá e da América, estavam todos prontos nas festas das São Joaninas, seria o nosso paralelo. Se o dia de Pentecostes tivesse sido na terceira, era nas festas das São Joaninas com os imigrantes todos cá. Em Jerusalém era naquela altura, da festa de Pentecostes, estavam as pessoas todas lá, muitas delas de outras regiões, mas que eram judeus, voltavam à sua terra, e alguns que não, alguns que eram prosélitos e que simpatizavam com a religião judaica, e vinham até Jerusalém, e naquela altura o Espírito Santo concede àqueles homens, àqueles apóstolos e outros discípulos também, que anunciem o Evangelho e anunciem nas línguas dessas pessoas. E de tal forma é que as pessoas começam a dizer, mas nós somos de tantas nações diferentes e estamos a ouvi-los falar na nossa própria língua. E há outros também que olham para aquela algazarra, para aquele barulho todo e pensam assim, esta gente está, mas é embriagada, já andaram, foi no vinho, já estão embriagados e estão para aqui a dizer, a fazer este barulho todo e a falar coisas estranhas, porque muitos deles, esses que fazem essa acusação, não entenderiam as línguas em que eles estavam a falar. E então Pedro, aqui a partir do versículo 14, vai explicar que não era isso que estava a acontecer, portanto, eles não estavam embriagados, e dá um contexto histórico, um contexto profético, ou seja, Pedro vai buscar textos do Antigo Testamento para dizer o que está a acontecer aqui não é embriaguez. O que está a acontecer aqui é o que já tinha sido prometido pelos profetas. E vai referir não só um texto de Joel, como também um Salmos de Davi, para fundamentar isso. E nesta sua apresentação, quando ele, de certa forma, está a defender os apóstolos, de que não estavam embriagados, e está a apresentar o Evangelho, está também a usar este estilo de confrontação, de dizer, vocês fizeram isto, vocês fizeram aquilo. Bom, versículo 14 então diz assim, então se levantou Pedro, com os 11, e erguendo a voz, advertiu-os nestes termos, varões judeus, e todos os que habitais em Jerusalém, tomai conhecimento disto e atentai nas minhas palavras. Estes homens não estão embriagados como vindos pensando, sendo esta a terceira hora do dia. Mas o que ocorre é o que foi dito por intermédio do profeta Joel. E acontecerá nos últimos dias, e agora reparem, o texto que ele vai usar do Antigo Testamento do profeta Joel está-se a referir a um período designado por os últimos dias. Então vamos ver o que é que começa este período e o que é que termina este período dos últimos dias. Nestes últimos dias, diz o Senhor, derramarei o meu Espírito sobre toda a carne. Ou seja, o início do período chamado os últimos dias começou com o quê?
com o derramamento do Espírito Santo sobre toda a carne, e aqui toda a carne, não todas as pessoas, mas todos os tipos de pessoas, judeus, gentios, escravos, livres, homens, mulheres, indiscriminadamente, porque Deus não faz exceção de pessoas. Portanto, derramaria o seu Espírito sobre toda a carne, neste sentido. Este derramamento do Espírito dá início a um período chamado os últimos dias. E então, quando é que acabam os últimos dias? Vamos continuar a ler. Os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, os vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei o meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Mostrarei prodígios em cima no céu e sinais em baixo na terra, sangue, fogo e vapor de fumaça. O sol se converterá em trevas e a lua em sangue, antes que venha o grande e glorioso dia do Senhor. E aqui está a conclusão do período chamado os últimos dias. É até que venha o quê? O grande e glorioso dia do Senhor. Que, contrariamente àquilo que alguns pensam, não é o domingo. O dia do Senhor não é o domingo. O dia do Senhor é o dia em que o Senhor vai voltar. Versículo 21. E acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Portanto, durante esse período, nos últimos dias, ou seja, nós estamos a viver um período que se chama os últimos dias. Não é no sentido dos últimos, porque na nossa perspectiva humana estão a acabar, embora cada dia que passe naturalmente acaba, mas na perspectiva de Deus não há quantidade de dias. Deus não está limitado ao tempo. E designou-nos para nós que este período se chama últimos dias. Nós vivemos esses tempos, e nestes tempos em que nós vivemos, diz o profeta, o apóstolo, neste caso Pedro, todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Versículo 22. Varões israelitas, atendei a estas palavras. Jesus de Nazareno, varão aprovado por Deus diante de vós com milagres, prodígios e sinais, os quais o próprio Deus realizou por meio dele, entre vós, como vós mesmos sabeis, sendo este entregue pelo determinado designo e presciência de Deus, vós o matastes, crucificando por mãos de iníquos. Reparem a forma acusatória, a denúncia, a confrontação que Pedro está a fazer. E reparem, aqui num aspecto interessante, deixem-me só fazer este parênteses aqui, este texto mostra-nos duas coisas. Ainda há pouco, na Escola de Miguel, também referimos levemente isto, que é, por um lado, Pedro diz assim, isto está a acontecer, ou isto aconteceu, porque Deus determinou que iria acontecer. Porque é segundo o seu propósito eterno. Deus quis que isto acontecesse. Mas o facto de Deus ter querido que isso acontecesse, ou seja, o facto de Deus ter determinado que aquilo iria acontecer, não faz com que as pessoas através das quais aconteceu tenham desculpa. Porquê? Porque são responsáveis pelos seus atos. Entendem? Pedro está aqui a dizer assim, foi Deus que determinou o que aconteceu, mas vocês são responsáveis pelos vossos atos. Vocês são responsáveis por terem matado, por terem levado à morte este homem que foi aprovado por Deus. Mas até aqui, o argumento de Pedro não está completo. Porquê que não está completo? Porque quando Pedro diz assim, vocês mataram Jesus, eles dizem, alguns deles diriam assim, sim, matámos e fizemos muito bem. Porque ele era um impostor. Ele andava aí a dizer que era filho de Deus. Então matámo-lo e fizemos bem. Muito obrigado. Podes ir à tua vida. Nós agradecemos o teu elogio. Mas Pedro continua. E diz assim. Versículo 25. Ah, desculpa. Versículo 24. Ao qual, porém, Deus ressuscitou. Agora aqui a coisa começa a mudar de figura. Deus ressuscitou. E esta é a tónica da mensagem ao longo de todo o livro de Atos. É a ressurreição de Jesus, rompendo os grilhões da morte, porquanto não era possível que fosse retido por ela. Porque a respeito dele, diz Davi, diante de mim via sempre o Senhor, porque está à minha direita, para que eu não seja abalado. Por isso se alegrou o meu coração, e a minha língua exultou. Além disto, também a minha própria carne repousará em esperança, porque não deixarás a minha alma na morte, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Portanto, isto é uma referência a um texto de Davi. Fizeste-me conhecer os caminhos da vida, encher-me-ás de alegria na tua presença. Irmãos, e agora diz, bom, agora prestem atenção. Seja-me permitido dizer-vos claramente que a respeito do patriarca Davi, ele morreu e foi sepultado. Portanto, se ele estava a dizer que a sua alma não ia ficar na morte e que não ia haver a corrupção, isto aconteceu com ele. Ele morreu e foi sepultado. E o seu túmulo permanece entre nós até hoje. Sendo, pois, profeta, o que ele diz é assim, eu vou-vos interpretar aquilo que Davi disse, porque o que ele queria dizer não era em relação a si próprio. O que ele era profeta, e sabendo que Deus lhe tinha jurado que um dos seus descendentes se assentaria no seu trono, prevendo isto, referiu-se à ressurreição de Cristo. Ou seja, quando Davi escreve
que a sua alma não seria deixada, não haveria corrupção, ele não seria deixado na morte, não estava a falar de si próprio, estava a fazer uma profecia acerca de Cristo. Que nem foi deixado na morte, versículo 31, nem o seu corpo experimentou a corrupção. A este Jesus, Deus ressuscitou, do que todos nós somos testemunhas. Exaltado, pois, à destra de Deus, tendo recebido do Pai a promessa do Espírito Santo, derramou isto que vedes e ouvis. Porque Davi não subiu aos céus, mas ele mesmo declara, disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés. Esteja absolutamente certa, pois toda a casa de Israel, de que este Jesus que vós crucificastes, Deus o fez Senhor e Cristo. E aqui Cristo quer dizer o quê? Messias. O grande ponto do argumento de Pedro, a grande denúncia que Pedro faz, não é que eles tinham morto Jesus, é que eles tinham morto o Messias. Todos os judeus sabiam, e naquela altura toda a gente sabia que Jesus tinha morrido. Porque tinha havido um profeta a falar e a dizer coisas de Deus, a fazer milagres, coisas extraordinárias, mas tinha morrido e estava na cruz. Tinha morrido, estava sepultado agora. Tinha ficado na cruz. Para isto não havia novidade. E dizer, olha, vocês mataram Jesus, alguns deles diziam, claro, e fizemos muito bem. Mas o que Pedro diz é, esse Jesus que vocês mataram era o Messias. Quem vocês levaram à cruz foi aquele que vocês estão à espera que chegue. É aquele de quem os profetas falaram. É aquele de quem Joel, Isaías, Zacarias, por aí fora, todos eles, o próprio Davi, falou. Foi isso que vocês fizeram. E agora, uma coisa que eu gostava de fazer, antes só de terminarmos a leitura deste texto com os últimos versículos, para perceber o que é que acontece na parte final, é a seguinte. Nós, quando lemos este texto, normalmente, identificamos-nos com Pedro. Nós pensamos, pois, bandidos, realmente... O Messias estava prometido e hoje vão lá e matam o Messias. Safados. Nós estamos do lado de Pedro, a acusar, a apontar o dedo aos judeus. O problema é que nós, quando lemos este texto, não temos que estar do lado de Pedro. Nós temos que nos identificar é com os judeus. Porque nós somos parte da causa pela qual Jesus foi morto. Ele foi morto pelos nossos pecados. Ele não foi morto só porque os judeus o levaram à cruz. Ele foi morto pelos pecados. E não foi só pelos pecados dos grandes pecadores. Dos assassinos em série, dos pedófilos, dos traficantes de armas. Não é por isso. É pelos nossos pecados. Ou seja, nós não estamos ali ao lado de Pedro a dizer vocês fizeram isto e isto e isto. Nós estamos ali ao lado de quem está a ouvir Pedro a dizer nós fizemos isto. Cristo foi à cruz por nossa responsabilidade. Nós crucificamos Jesus. Nós crucificamos Jesus. É esta consciência de que somos pecadores, de que os nossos pecados são responsáveis pela morte de Cristo, que nos podem levar àquilo que acontece no versículo 37. Agora voltemos lá ao texto. O que é que o versículo 37 diz? Ouvindo eles estas coisas, compungiu-se-lhes o coração, ou seja, comovidos, ficaram tocados no seu coração quebrou-se. O seu coração sentiu, portanto, o seu coração não era um de acusador, era de alguém que estava a ouvir o pecado que fez. E perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos, que faremos, irmãos? Então, se isso é verdade, se nós somos culpados desse pecado, se nós levamos o Messias à cruz, se o nosso pecado é responsável pela morte de Jesus, e é hoje isso também que nós precisamos pensar, então que faremos, irmãos? O que é que a gente há de fazer? E Pedro disse-lhes, juntem-se a uma igreja batista, vão todos os domingos ao culto e deem... É isso que está aí nas vossas Bíblias, não é? Ah, eu devo ter trazido outra Bíblia. O que é que Pedro diz? Arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para a remissão dos vossos pecados e recebereis o dom do Espírito. Ainda há bocadinho na escola dominical também víamos aquela declaração do ladrão, do malfeitor que está ao lado de Jesus, que diz que nós estamos aqui porque merecemos. Nós reconhecemos, eu reconheço o meu pecado. E este, o que Pedro diz aqui é assim, já que vocês reconhecem o vosso pecado, arrependam-se. É esse o problema na vossa vida, arrependam-se. E sejam batizados, naturalmente era aquilo que acontecia como sinal desse arrependimento, e naquela altura acontecia logo de imediato, no mesmo momento em que eram, ou logo no mesmo dia em que se arrependiam, eram batizados, e esse arrependimento serviria naturalmente para a remissão dos pecados, e receberiam o dom do Espírito.
Pois para vós outros é promessa, para vossos filhos e para todos os que ainda estão longe, isto é, para quantos o Senhor nosso Deus chamar. Com muitas outras palavras deu testemunho e exortava-os, dizendo, salvai-vos desta geração perversa. Então os que lhe aceitaram a palavra foram batizados, havendo um acréscimo naquele dia de quase 3 mil pessoas. Então, quase 3 mil pessoas converteram-se por instrumentalidade deste homem, de Pedro, que confrontou-os com o seu pecado. E este estilo da confrontação, para nós também pode ser importante. Porque há situações, há circunstâncias, há momentos em que vai ser necessário isto. Em que vai ser necessário termos uma atitude mais direta, e eu diria que parte do estilo, ou parte da característica em relação a este estilo, é a denúncia. Mas isto é tão sensível, ter a sabedoria de denunciar, de demonstrar, de mostrar, olha, o erro é este, o pecado é este, o que está mal na vossa vida, o que está mal na tua vida é isto que aqui está. Não é em todas as circunstâncias, nem é em todos os momentos, nem a todas as pessoas que nós podemos ter este tipo de abordagem. Mas em algumas circunstâncias é necessário denunciarmos e expormos o pecado, tal e qual Pedro fez aqui. Reparem, nos estilos que vimos antes, temos o da argumentação que é, eu diria que será o estilo mais frio. Porque a argumentação é uma coisa quase como que, é, portanto, é pela lógica que tem, como é que eu ia dizer, propicia-se a que não haja um envolvimento emocional tão grande. A pessoa argumenta, logicamente, as coisas que fazem sentido, as coisas que a razão orienta. O outro que vimos do interpessoal dos relacionamentos já tem um nível de afetividade maior, mais envolvido. Mas ainda assim é um nível de afetividade que pressupõe a exposição da minha vida. Ou seja, eu estabeleço relacionamentos com outros e exponho-me a que os outros venham fazer parte da minha vida e conheçam o meu interior. Quando partilhamos o nosso testemunho pessoal, que foi o terceiro estilo que falámos, também há um pouco dessa exposição. Nós partilhamos com os outros aquilo que aconteceu connosco, a diferença que Jesus fez. Portanto, em todos estes estilos não há, digamos, um foco na pessoa com quem estamos a falar. Mas neste, o foco é quase todo assim. O foco é quase todo na pessoa com quem estamos a falar. Nos alvos do nosso discurso. Portanto, nós vamos denunciar o pecado que está nas vidas dos outros. E como devem compreender, isto tem alguns perigos. Tem algumas chamadas de atenção que é importante nós estarmos cientes delas. Eu diria que o primeiro perigo, a primeira chamada de atenção será esta, é de evitarmos o julgamento. E agora aqui, é difícil para nós, há uma linha muito, muito ténue, uma linha muito suave entre expormos o pecado e emitirmos um julgamento. Se quiserem tomar nota, nós não vamos abrir agora, que já estamos avançados na nossa hora, mas Mateus 7, de 1 a 5, Mateus 7, de 1 a 5, podem tomar nota para depois lerem. Jesus diz claramente isto, não julguem, para que também não sejam julgados. Porque é que vão estar preocupados com o argueiro ou a poeirazinha que está no olho do outro, quando vocês têm uma trave enfiada no vosso olho? Portanto, se são culpados, se são, como é que eu ia dizer, são responsáveis por pecado vosso, porque é que estão preocupados em olhar para o pecado do outro? E reparem, por isso é necessário, nós percebemos que isto é um estilo, uma forma de apresentar o Evangelho muito sensível, muito delicada, porque há uma linha muito suave, muito ténue, entre ter a consciência de dizer, olha, mas o erro, o pecado é este, assim, assim, e chegarmos ao ponto de emitir um julgamento sobre isso. E normalmente a ideia do não julgar não é só avaliar o que está perante nós, porque nós podemos avaliar e ver o que é que está a acontecer, e ver aquilo que está a acontecer na vida da pessoa. O emitir uma sentença já é diferente. Porque aí, de facto, nós não somos juízes. Juiz é só Deus. Não nos compete a nós emitir uma sentença, condenar ou absolver a pessoa conforme aquilo que nós vemos. Agora, se nós vemos pecado, se nós percebemos essa presença e também não o denunciamos, acabamos por ser cúmplices. Acabamos por estar quase como que a concordar com aquilo. Ou não exortar. Reparem que quando Pedro, aqui no capítulo 2, no versículo 14, diz que ele levantou-se e os advertiu. Ou seja, corrigiu com as suas palavras, advertiu, é a ideia de uma admoestação, de uma palavra dura. E por duas vezes, no versículo 23 e no versículo 36, ele diz, vocês mataram.
Vocês são responsáveis pela morte do Messias. Portanto, ele tem este discurso direto, este discurso sem, como se costuma dizer, sem papas na língua, mas ainda assim, aprovado que foi por Deus e motivado pelo Espírito Santo, ainda assim esta dimensão de discurso que ele tem não é julgamento. O que nós temos que ter é este cuidado de não cairmos no julgamento, de não permitirmos que a nossa ação para com as outras pessoas seja tal que a julgue. E esta ideia do julgamento pode-nos levar a um outro perigo, a uma outra cautela que devemos ter, que é em relação à questão da oportunidade, o sermos inoportunos. Porque reparem no seguinte, quase todas as situações que nós temos no Novo Testamento em que há este estilo, em que Pedro usa este estilo e outros, vamos excluir a pessoa de Jesus, porque Jesus é particular na sua confrontação, porque Jesus conhecia os corações das pessoas e nós não conhecemos. Portanto, vamos colocar Jesus de parte em relação a este estilo e pensar nos outros cenários. A maior parte dos outros cenários de confrontação que existem em público. Estão a perceber? A maior parte, e os discursos de Pedro são discursos normalmente para público, não é para uma pessoa individual. Se há situações de uma pessoa individual que nós identificamos e que percebemos, mas fulano precisa ser chamado a atenção. O pecado que fulano está a fazer é prejudicial, é isso que está a prejudicar a sua vida, é isso que está a impedir que ele tenha comunhão com Deus. Então vamos falar com essa pessoa em particular. Aquilo que é particular deve manter-se em particular. Aquilo que é privado, mantém-se em privado. Agora, aquilo que Pedro faz neste estilo de confrontação é público. E porquê? Porque os factos dos quais ele fala também tinham sido públicos. Publicamente, os sacerdotes, os líderes, as autoridades tinham pressionado para Jesus ser morto. Publicamente, todos sabiam que Jesus tinha anunciado quem era. E publicamente, Jesus tinha sido crucificado. E, portanto, Pedro faz declarações públicas para um público vasto, muitas vezes para multidões, outras vezes para os líderes e para as autoridades, mas esta ideia da oportunidade é muito importante nós percebermos que isto não é uma desculpa, ou seja, o facto de existir este estilo de confrontação não é desculpa para a gente andar a torto e a direito a uns e a outros a apontar o dedo e a tocar na ferida. Estão a entender a lógica? Ou seja, nós temos de ter esta sensibilidade de perceber que há momentos, há circunstâncias e há situações em que isso pode acontecer e em que será o estilo que é pedido e que é exigido, e muitos outros momentos não. Pedro teve este cuidado. Um outro perigo que também nos deve chamar a atenção com cautela é a ideia da maledicência, ou seja, que é nós pensarmos assim, bom, então se devo usar o estilo de confrontação, então significa que tenho que estar com atenção àquilo que os outros fazem de mal. Já repararam que é muito fácil nós identificarmos o que é que os outros fazem de mal? Já perceberam que é muito mais fácil a gente identificar o que é que os outros estão a fazer de mal do que aquilo que a gente está a fazer de mal, não é? É fácil. Pois fulano fez isto, está mal, está mal. Fulano fez aquilo assim, está mal. E depois nós podemos ser levados nesta tentação de nos satisfazermos e alimentarmos com o comentário negativo em relação ao outro. E o comentário negativo em relação ao outro chama-se maledicência. Vulgo, mexerico. Normalmente, quando nós estamos a falar com uma ou outra pessoa e começamos a falar sobre uma terceira pessoa que não está ali, eu nunca fiz estatística nenhuma, mas eu diria que 90% das vezes é para dizer alguma coisa menos boa que essa pessoa fez. Pouquíssimas vezes a gente vai dizer, sei de uma coisa excelente, eu estou aqui a falar com a Rebeca, Rebeca, sabes, uma coisa espetacular que o Valadão fez. E a Rebeca até fica assim, sério? Porquê é que me vais falar de uma coisa boa? Como é que alguém acredita que o Valadão fez uma coisa boa? Como é que é possível? Regra geral, quando a gente chega ao pé, sabes o que é que o Valadão fez? O que é que ela pensa logo? Ela fez mais maneira qualquer. Diz lá o que foi. Quando lhe contou novidades acerca de outro, a gente está logo na expectativa de saber qual foi a desgraça que ele fez. E esta alimentação, este consumo do mal que o outro faz, não pode estar na nossa vida cristã. Portanto, nós não podemos ceder a esta tentação de nos alimentarmos em descobrir e em conhecer o que é que o outro faz, simplesmente porque achamos que o estilo de partilhar o Evangelho com a confrontação é aquele que vamos usar. Finalmente, em termos de cuidados e de perigos que devemos ter, eu diria que é o aspecto da agressão. Pedro usa aqui este estilo de confrontação, por muito violentas que as suas palavras nos possam parecer, Pedro não tem o propósito de agredir aquelas pessoas. Que propósito é que Pedro tem em relação àquelas pessoas? Nos versículos finais a gente percebe. Qual é o propósito? Que elas se arrependam.
Se o propósito fosse agredir, Pedro chegava ao fim, eles diziam assim, oh, então o que é que a gente está a fazer? E Pedro dizia assim, não há nada a fazer, está tudo perdido, vocês na presta, vocês isto, vocês isto. Não, Pedro tem uma preocupação de arrependimento, dizia, não, mas arrependam-se. É possível restauração. É possível arrependimento. O seu objetivo não é agredir. E quantas vezes nós, sob a capa ou sob a desculpa de dizer a verdade, porque eu estou no caminho e digo sempre a verdade, usamos essa verdade para agredir. Ah, tu vais ouvir das boas. Só vou dizer verdades. Que a Bíblia diz-me que eu tenho que dizer a verdade. Mas então vais ouvi-la de maneira que vais ficar a dar de roda. Quantas e quantas vezes nós usamos a desculpa de confrontação, a desculpa de transparência, de honestidade e de falamos sempre a verdade para... Ah, vocês estão aí a buscar alguma coisa, não é? O Tio Chico quer lembrar as suas maldades. Ah, com certeza, com certeza. É que só o Tio Chico é que faz. Mas é quem diz a verdade. Ah, mas será? É porque a questão é esta. A gente diz, olha, mas é interessante eu falar nisso, porque isto é um termo que a gente usa. Quem diz a verdade não merece castigo. Não é? Mas a realidade é que há verdades que magoam. Há verdades que não edificam. Ora, aí está. E é aqui que estamos a chegar. É a ideia de que não é para agredir. Diz. Com a verdade enganas, que é dizer a verdade para manipular exatamente. Portanto, tenham atenção em relação a este estilo de confrontação, de apresentar o Evangelho direto e dizer, olha, mas há este pecado assim, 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 que estes cuidados têm que estar na nossa mente. Não é para agredir, não é para simplesmente falar mal e saber coisas, os podres dos outros, não é para nos alimentarmos com isso. Há circunstâncias em que sim, há circunstâncias em que não, e não somos juízes para julgar ninguém. Mas temos a responsabilidade de exortar e de confrontar sempre que necessário. Bom, mas então, que requisitos, ou seja, que características devem estar presentes em alguém que quer usar e que sente que Deus colocou na sua vida esta personalidade, este estilo de apresentação de... Ah, não é testemunho, ali faltou só corrigir, que é a confrontação. Isso, deve ser no... E não é o homem cego. E não é o homem cego. Portanto, a gente está com o slide da semana passada, mas atualizados para a semana que estamos agora. Bom, o primeiro requisito, e que eu penso que é absolutamente, eu diria o latim sine qua non, condição sem a qual não é possível, é estar sujeito à ação de Deus. Ah, desculpem, já tinha dado o código. Sujeição a Deus. E porquê sujeição a Deus? A gente tem que perceber o contexto do que está aqui a acontecer aqui. Porquê é que Pedro, que tinha estado até há talvez uma ou duas horas, tinha estado escondido no cenáculo com outros discípulos, porque é que Pedro está agora no meio da rua, no meio da praça, a pôr o dedo na ferida, sem papas na língua, como a gente costuma dizer, a apontar e a acusar e a denunciar e a confrontar? Porque é que Pedro está a fazer isto? Porque está movido pelo Espírito Santo. Está sujeito à ação de Deus de tal forma que Deus leva-o a fazer isto. E se há um aspecto que é importante quando nós consideramos a forma como partilhamos o Evangelho com outros, porque não queremos julgar, não queremos ser maldicentes, não queremos ser inoportunos, não queremos agredir, é estarmos com a consciência de que é Deus quem está a tomar conta, é Deus quem está a ter a ação nas nossas vidas, de que estamos a ser levados a dizer, levados a partilhar com outro, sob a ação do Espírito. A certa altura, quando Paulo escreve aos Efésios, no capítulo 5, versículo 18, diz... Não vos embriagueis com o vinho, mas enchei-vos do Espírito Santo. Enchei-vos do Espírito Santo. Ou seja, permitam que o Espírito Santo tenha total autoridade sobre a vossa vida. Permitam que ele faça parte da vossa vida. Removam o que for necessário, se for o vinho que o seja, se for outros hábitos, outros vícios, outros comportamentos, outras atitudes que o sejam, removam-nas. Para que o Espírito tenha ação total sobre a vossa vida. Movidos pelo Espírito, como Pedro foi movido pelo Espírito, pela ação de Deus, aí sim ele pôde usar este estilo. E eu diria que, naturalmente, é um requisito que tem que estar presente em todos. Não, não é só pelo facto de ser confrontação que temos que ser movidos pelo Espírito e nos outros podemos fazer isto pela nossa cabeça. A ideia não é esta. A ideia é que, pela sensibilidade que este estilo tem, pela forma como ele é melindroso, ainda mais se exige... que estejamos muito sensíveis àquilo que é a ação de Deus na nossa vida e à presença do Espírito Santo para então falarmos e expormos o pecado
que muitas vezes será o pecado de outros também, que eventualmente até a certa altura já terá sido o nosso também. Bom, eu diria então também que, além da sujeição a Deus, existe sensibilidade e observação. E nós percebemos isto pela forma como Pedro é sensível àquilo que aquelas pessoas tinham feito. E a ideia aqui é a seguinte, é interpretar o sentido espiritual das coisas materiais. O que é que isto significa? Recorda-se quando estávamos há pouco a ler, que eu referi o seguinte, Pedro começa por dizer o que é que eles tinham feito, a coisa material. Qual era a coisa material? A coisa material era terem morto Jesus. O facto. Mas Pedro percebe que, para além dessa coisa material, que era terem feito, terem morto Jesus, havia uma dimensão espiritual, que era o quê? Terem morto o Messias. Aquele que estava prometido por Deus. Quando nós confrontamos alguém, quando nós falamos com alguém sobre o Evangelho, neste sentido de confrontar, de denunciar pecado, a nossa preocupação não é só o facto daquilo que a pessoa fez, os atos ou as palavras em concreto, mas é perceber a dimensão espiritual que tudo isso tem. No fim de contas, o que significa é que nós temos que ver para além dos factos e perceber a realidade espiritual, que muito resumidamente é a seguinte, todo o pecado afasta-nos de Deus. E quando nós falamos com alguém, é nessa perspectiva. Não é simplesmente que tu fazes as coisas erradas, ou porque fizeste isto, ou fizeste aquilo, ou porque tens que ser mais assim, ou tens que ser mais assado. É porque tu precisas de arrependimento, porque o teu pecado afasta-te de Deus. Ou seja, nós, não nos compete a nós julgar, esta sensibilidade é importante por causa disto, não é a ideia de julgar, como já vimos há pouco, não é a ideia de julgar o ato em si, o facto em si, os momentos, as palavras e as coisas que a pessoa disse ou fez, mas é levar a pessoa à percepção de que aquilo é um pecado de agressão contra Deus. Que a afasta de Deus. Que a distancia da vida. Portanto, requisitos. Sujeito à ação de Deus, debaixo da ação do Espírito Santo, sensível e observante, digamos assim, em relação àquilo que, à realidade. E eu até tinha tomado nota aqui, não vamos ler também, mais uma vez, por causa da nossa hora. Mas em Mateus, no capítulo 7, há pouco eu referi o versículo 1 ao versículo 5 que diz para nós julgarmos. Recordam-se? Mateus, alguns tomaram nota disso, Mateus, capítulo 7, de 1 a 5. Mas Mateus capítulo 7, que é no mesmo capítulo, versículo 16 a versículo 18, refere o seguinte, uma expressão que é muito comum e que depois nos outros evangelhos também aparece, pelos frutos os conhecereis. No mesmo capítulo, diz, não julguem, não imitam sentença, mas logo a seguir diz, mas avaliem os frutos. Mas tenho essa sensibilidade de perceber, pelos frutos vocês vão conhecer, ou seja, uma figueira não dá hambúrgueres, com muita pena minha. Dá figos, uma macieira dá maçãs, uma pessoa com um caráter bom é natural que dê bons frutos. Uma pessoa que dá frutos amargos provavelmente não é uma pessoa com um caráter bom. Porque a árvore boa... O limão, se levar bastante açúcar, é saboroso. Mas é se levar bastante açúcar. Aqui, quando digo o fruto mau, não é fruto que seja amargo. O limão é bom. Até a lima. Olha, o bom que nós comemos hoje é de limas. E quem é que pode comer uma lima? Aqui a ideia é o fruto podre. O fruto estragado, o fruto que não serve, o fruto de amargo. Amargo no sentido de uma coisa podre. É, sem qualidade. Portanto, Jesus dá esta ideia também. Sensibilidade e observação. Observação para perceber os frutos. E pelos frutos os conheceremos. Bom. Exatamente. Frutos que até são venenosos. Até venenosos, exatamente. Sujeição a Deus. Sensibilidade e observação. Deixa-me avançar com mais uma. Falar. Opa, já está. Isto está muito sensível o clique. A verdade em amor. Tem a ver com isto que estávamos a falar. A ideia da sensibilidade. A ideia de que quando nós confrontamos alguém, quando nós expomos o pecado de alguém, ou o fazemos, por exemplo, para uma audiência, para um público, para várias pessoas com quem estamos a falar, e dizemos, não, reparem, não é denunciar o pecado de uma pessoa para o público, não é isso. Mas é falar em relação àquilo que é comum a esse público, a essas pessoas que estamos a ouvir. Quando nós fazemos isso, o nosso propósito não é derrubar essas pessoas. Não é vencê-las. Não é dizer, estás a ver? Olha o que eu sei. Não é isso. É o restauro da vida dessas pessoas. O propósito
propósito que nós precisamos ter é este. É dizer a verdade, sim, mas com amor. Por isso é que o tal ditado do quem diz verdade não merece castigo não é sempre certo. Eu diria, quem diz a verdade com amor, aí se calhar não merece castigo, porque se o faz com amor, até algumas verdades vão ser filtradas. E vão ser ditas com uma forma edificante, com uma forma de que abençoe, com uma forma de que aquela pessoa... De que aconteça com aquelas, com a pessoa que está nos a ouvir, ou com as pessoas que nos estão a ouvir, é aquilo que aconteceu com os ouvintes de Pedro. O que é que aconteceu? Foram tocados no seu coração. O seu coração quebrou-se e sentiram o peso do seu pecado. E isto, naturalmente, é pela ação de Deus que pode acontecer. Falar a verdade em amor. Finalmente, deixem-me terminar com este último ponto, que já apareceu ali há pouco e tudo, o foco no arrependimento. Mais uma vez aqui, a ideia é esta, de que não é para destruir, de que não é para denegrir, não é para deitar abaixo, não é para vencer a discussão, é com o foco no arrependimento, é para levar as pessoas a perceberem a dimensão espiritual dos seus atos materiais, a distância espiritual a que ficam de Deus por causa do seu pecado, por causa da sua prática. O problema que as pessoas têm é mais do que os vícios, é mais do que os palavrões, é mais do que a mentira, é mais do que a maldade, é mais do que essas coisas em concreto. É o resultado espiritual e eterno que essas coisas têm, que é distanciarem-nas de Deus. E distanciarem-nas de Deus agora, morte espiritual, e se a morte física acontecer, distanciarem-nas eternamente. Morte eterna. É para isso que nós queremos partilhar, nesta forma de confrontação, um estilo delicado, que nem sempre será adequado, que nem para todas as personalidades será o melhor estilo, mas que se o Senhor nos der a sua sabedoria, a sua sensibilidade, e estivermos debaixo da ação do Espírito, eventualmente vamos nos encontrar em situações em que Ele é o mais apropriado. De denunciar, de demonstrar o pecado e apontar para a necessidade e possibilidade de arrependimento e de restauração da vida com Deus. Que o Senhor nos abençoe.